Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Por que tendes esses maus pensamentos, dizia Jesus em certa ocasião, esses maus pensamentos em vossos corações? Jesus ia realizar um dos seus primeiros milagres, a cura de um paralítico que quatro amigos transportaram de maca até o colocarem na frente dele. Ao ver a fé daquelas almas, o Senhor disse ao entrevado: coragem, filho, teus pecados estão perdoados. Então alguns escribas pensaram: este homem está blasfemando. Só Deus pode perdoar os pecados. Percebendo Jesus os seus pensamentos, perguntou-lhes, entristecido: por que pensais essas coisas em vossos corações? Não será que com o mesmo tom de tristeza nosso Senhor poderia olhar para nós agora e perguntar-nos: por que você pensa mal deste ou daquela em seu coração? Por que pensa tantas coisas negativas sobre os outros? Infelizmente, são muitos juízos temerários, precipitados, levianos, parciais, que fazemos dos demais e que facilmente se convertem em maledicência e até mesmo em calúnia. Por que fazemos isso? Por que é tão fácil para nós pensar mal dos outros? Algumas palavras de Jesus podem nos ajudar a encontrar a resposta. A boca, diz Cristo, fala daquilo de que o coração está cheio. Se o nosso coração está cheio da vaidade, a inveja não tolerará que os outros apareçam como sendo melhores do que nós e buscará um modo de rebaixá-los falando mal deles. São José Maria dizia: a maledicência é filha da inveja, e a inveja é o refúgio dos infecundos. Se o nosso coração estiver cheio de ressentimentos e frustrações, buscará um modo de revidar com críticas que joguem sombras sobre a imagem dos outros. Jesus dizia: se teu olho for simples, ficarás todo cheio de luz. Mas se teu olho for ruim, ficarás todo em trevas, verás tudo escuro. Existem pessoas que, por diversas dificuldades ou fracassos mal assimilados, ou pior ainda, não assimilados com a ajuda de Deus, caem num pessimismo e em uma desconfiança gerais. Só vem o lado negativo das coisas. Só vem malícia e trapaças. É lógico que um coração assim só enxergue erros nas pessoas e na sociedade. Aquele que não luta contra seus próprios defeitos só vê defeitos nos demais. A ele podem aplicar-se essas palavras também de São José Maria no livro Sulco, número 644. Que errônea visão da objetividade! Focalizam as pessoas ou as iniciativas com as lentes deformadas de seus próprios defeitos e com ácida desvergonha criticam. Por que, diz Jesus, observas o cisco no olho do teu irmão e não reparas na trave que está no teu? Tira primeiro a trave do teu próprio olho e então enxergarás bem para tirar o cisco do olho do teu irmão. Para deixar de pensar mal dos outros, nada melhor que reconhecer primeiro, com espírito de contrição e penitência, os nossos defeitos pessoais. Essa humildade impedirá que caiamos na arrogância de olhar os demais por cima e nos ajudará a ter um coração que, em face dos defeitos e falhas alheios, só pensará em rezar por eles. E, se possível,
ajudá-los com delicada caridade para que se corrijam. Se procurássemos primeiro examinar as nossas faltas e pensar no que gostaríamos de que os outros julgassem de nós, com certeza diríamos: sejam justos, compreendam que apesar das minhas faltas eu tive boa vontade. Você não sabe que os meus erros também me doem e que eu sofro com eles e procuro corrigi-los ainda que me custe. Por que achou que aquilo que eu fiz foi tão mal intencionado? Por que viu em mim intenções que não existiam? Jesus não julgava injustamente. Procurava compreender, ajudar ao arrependimento, converter. E sempre mantinha a esperança no bem que há no fundo dos piores corações, como uma sementinha de bondade escondida que pode vingar, desabrochar e, com a graça de Deus, chegar a dar até frutos de santidade. Por isso, aplicou explicitamente a si mesmo estas palavras proféticas de Isaías: eis o meu servo que escolhi, o meu amado no qual está o meu agrado. Ele não quebrará o caniço rachado, nem não apagará a mecha que ainda fumega. Vale a pena meditar no que escreveu um autor espiritual: os juízos que fazemos uns dos outros, que injustiça! Quem julga tem a pretensão de penetrar numa alma, nesse imenso universo, de captar as mais secretas intenções. Esse ignora que nem sempre os nossos atos exteriores se parecem conosco, com aquilo que nós autenticamente somos. Quantas vezes nós poderíamos lamentar os nossos erros com as palavras de São Paulo: não faço o bem que quero, mas o mal que detesto. Esforcemo-nos, pois, por ver nos outros, acima de tudo, as virtudes que possuem e os motivos que temos para julgá-los com compreensão e esperança.